You know me the best, you know my worst, see me. Já tá gravando? Ai, meu Deus do céu. E fala aí, rapaziada, eu sou o Tiz e sejam bem-vindos a mais vídeo aqui no canal. Hoje eu não ia postar vídeo, porém eu tava olhando o YouTube e eu vi que o Anti postou um vídeo de memes do Cristiano Ronaldo. Aí eu fui lá e roubei a ideia. Basicamente é isso. Então fiquei bravo comigo, tá? Tem hora que a gente tá sem ideia que tem que, né, tem que ir na fonte dos outros. Então eu vou estar reagindo aqui a alguns memes do Cristiano Ronaldo. Eu não vi o vídeo do Anti, tá? Então não é cópia ou algo do tipo. Eu só tô roubando a ideia. É basicamente isso. Então eu abri um site aqui que chama Toda Team, que separou aqui os melhores memes do Cristiano Ronaldo. Provavelmente vai ser aqueles memes que ele falava, tipo, eu sou lindo, que a galera ficou zoando depois da Copa, né? Então, antes da gente começar a ver, segue as redes sociais, Instagram na descrição, dá uma conferida que é muito importante. É Thiago Leonel Tix, segue lá que lá eu consigo dar uma atenção melhor pra vocês, eu aviso quando acontece alguma coisa, então segue lá. Antes da gente começar a ver, só pela primeira foto, uma coisa dá pra notar, todas as fotos que o Cristiano Ronaldo tira com o filho dele, o filho dele tá triste, não tem uma foto que ele tá feliz. O cara tem o Cristiano Ronaldo de pai e vive triste. Pelo menos ele tem um pai, né? Tá, a primeira foto aqui que ele com o filho dele tomando uma sopa. Vamos ver a legenda, ó. Pai, tô com fome, toma essa sopa. Eu sou lindo. Todos os memes vocês vão ver que ele tá falando, tipo, eu sou lindo, a galera zoando. Pai, me deixa entrar no carro. Desculpa, mas só ganhadores da Champions podem entrar. Mas eu tenho 8 anos e eu sou lindo. Messi, me ajuda, tenho fome. Seu pai é lindo, eu sou lindo. Até o Messi nisso. Oh, o filho dele e ele igualzinho, vestido, vamos ver. Pai, olha, só tô ficando igual a você. Nunca, filhão, igual a mim não tem. Mas olha meu tênis, é igual ao seu. Sou lindo, minha blusa também. Sou único, tenho o mesmo penteado. Sou o melhor do mundo. Tô parecido, pai, sou incomparável. Extraordinário. Oh, antes e depois, Cristiano Ronaldo sorrindo, Cristiano Ronaldo sou lindo. Mano, olha como o tempo... É, tempo não, né? Olha, tem até um vídeo, vamos ver. Não é nada o vídeo, é só ele dando uma piscada e tomando alguma coisa. Entendi aí, filhão, pra você ver meu cabelo. Mas, pai, tamo na mesma casa. Olha como eu fico lindo nessa câmera. Pai, preciso dormir. Eu sou uma máquina de fazer gol. Pai, são 5 da manhã. 5 é a quantidade que foi eleito o melhor do mundo. A cara do filho dele. Pai, quero jogar outro jogo além da FIFA. Escolhe o Real Madrid, filho. Mas pai, eu não gosto de futebol. Quem é aquele lindo com camisa 7? Pai, eu tô com fome. Sou lindo, lindo até no jogo. Mano, essa foto é muito feia, velho. O cara que fez essa estátua cagou na estátua. É, não tem mais nenhum meme aqui na internet, achei que ia ter mais meme na internet, mas já deu pra gente dar uma risada ali no site toda tinha. Espero que vocês tenham gostado, se vocês querem que eu traga mais vídeo reagindo a memes do Cristiano Ronaldo ou de outra pessoa, comentem aí. Eu acho da hora a ideia porque, mano, eu dou risada de qualquer coisa. Se aparecer um pudimzinho ali na tela, eu vou dar risada do pudim. Então eu acho da hora que eu dou risada de qualquer coisa, mas eu não sei vocês, então comentem aí. Deixa o like se você curtiu a ideia, segue as redes sociais, Instagram na descrição e até o próximo vídeo. E tchau, e eu quebei mesmo. Roubei a ideia do Anti. Desculpa. Acontece. Tá ainda assistindo o vídeo? Comenta aí, pudim. Que eu vou saber que você assistiu até o final. Tchau.